Será que vem um caminhão lá atrás? Ah, tá. E aí, galerinha do canal aí, Thiago na voz aqui filmando Café com Viagem, juntamente com o nosso parceirão Humor na BR, que me pôs no carro e falou: vamos! E vamos! Aí eu vi no mapa aqui 8 horas de viagem, sendo que ele falou que a gente tava voltando no sentido de São Paulo, né? Só que eu tô vendo ali placa Recife, Fortaleza, e o meu senso de direção até que é bom, né? Se era pra descer, era outro sentido, Salvador, alguma coisa assim. Aí depois no carro aqui já não tem nem como fugir, né? Estamos indo pra onde agora, meu amigo? Estou indo pra Cabaceiras, Paraíba, de Petrolina, Pernambuco. É o Humor na BR. Siga o nosso canal, se inscreva, acesse o sininho pra receber as novidades dos vídeos. Fuja que é pra acabar. Isso é. 8 horas até lá. E o melhor, gente, eu só fui me ligar depois, né, por causa das placas e tal, porque a gente ia parar numa cidadezinha chamada Auá. Falou que é perto, eu olhei 8 horas. Eu falei, cara, é perto, eu fiquei meio assim, né? Ele ainda conseguiu me enrolar que é mais ou menos o mesmo tempo até Feira de Santana. Pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos. Tem, então, beleza, né? Sentindo Feira de Santana, descendo, né? Só fui me, mais uma vez, só fui me tocar quando eu vi a plaquinha ali, Recife, Fortaleza. E acompanha aí a gente em mais um pouquinho de estrada. Só deixa eu ver aqui em que BR, aqui, ó, pelo mapa tá BR-122. Uma estradinha até que boa, né? Não vimos buracos assim, pode ter algum ou outro, mas nada de igual aquela lá de Petrolina e Casa Nova, né? Quem não acompanhou vai estar no card aí, vai estar, ele vai postar mais no canal aí também. Vocês vão ver a estradinha de Petrolina, Casa Nova Petrolina, né? Que do lado ali de Casa Nova, muito boa, né? Não vou falar um tapete, mas dá pra rodar legal. Infelizmente do lado ali de Petrolina, bravo, gente, bravo, feio, muito buraco. Às vezes tem que sair pra outra pista pra poder rodar. Tem até um amigo nosso, né? Amigo meu, primo dele lá, que é o Gil, os familiares dele. Teve uma vez que eles vieram viajar aqui, cortou não um, mas 2 pneus de uma vez. Mas, né, é triste, né? Envolve governo, política, e a gente não gosta muito de falar sobre isso, né? A gente só vai postando os vídeos, mostrando como que tá as coisas, mas não gosto muito de entrar nesse mérito de política, não, né? Vamos ficar no mérito da vista aqui. Olha só que coisa linda. O caminhão acabou de dar passagem aqui pra nós e vamos seguindo viagem.